Hey, seja muito bem-vindo. É madrugada de sábado, dei aula o dia inteiro e tô aqui pilhadão gravando a primeira aula da nova versão do ICND1, né? Porque Cisco é muito legal, é muito da hora. Vambora! Então, já na primeira aula, vamos ver as principais dúvidas que os alunos têm sobre o curso, né? O que faz a Cisco, o que faz o profissional de redes? Será que vale a pena se certificar? E a validade da certificação? 1 ano, 2 anos, 3 anos? Mais informações? Onde é que eu obtenho? E o que que mudou, né? Essa aula está sendo gravada em março de 2013 e a Cisco anunciou a nova versão, né? Versão 2.0. E o que que mudou nesse anúncio, né? E também umas dicas de como que se preparar para a aula. Seja bem-vindo e vamos começar. Tá bom? Primeiramente, o que que faz a Cisco? Em 1984, um casal de funcionários da Universidade de Stanford, eles, digamos assim, inventaram o router, porque algumas pessoas contestam isso, mas eles fundaram a Cisco, né? E a Cisco foi a empresa que inventou os roteadores, né? Ok, talvez você não concorde, então ela foi a empresa que produziu em escala industrial, a primeira empresa que produziu em escala industrial os roteadores, né? Só para ver como os roteadores são importantes, na sua casa, provavelmente você já tem um roteador wireless. Desliga ele, veja se você continua assistindo a aula, veja se você continua assistindo a internet. Então os roteadores foram muito importantes, né, para o desenvolvimento da internet. E como a Cisco foi a empresa que produziu o primeiro roteador em escala industrial, né, ela foi pioneira nesse segmento. Outro ponto que ela é muito famosa, né? Ela não é famosa pelos preços. Os preços não costumam ser competitivos. Mas por quê? Ela é famosa pela estabilidade. Se você procura qualidade no equipamento, provavelmente um equipamento da Cisco vai estar na sua especificação técnica, né? Infelizmente, ela em termos de preço, ela acaba perdendo para os outros concorrentes, mas a gente não pode negar que estabilidade é o ponto forte dela. Todos os keynotes que o presidente da Cisco, né, o CEO da Cisco, pronuncia, ele reforça muito a ideia que a Cisco ela não quer vender equipamento, apesar de ter essa marca, né, de vender equipamentos, ela não quer ser uma empresa que vende equipamentos, ela quer vender soluções, ela quer vender software. Porque um switch, um roteador, qualquer outra empresa pode fazer, mas a inteligência que está dentro dela, né? No caso da Cisco, a inteligência toda está dentro do iOS, é o sistema operacional que roda dentro dos roteadores, dos switches. Ele tem um tremendo diferencial, né? Ele é muito robusto e muito estável. Tá? Então, o grande diferencial da Cisco é no seu software, é no seu iOS, tá? E pelo fato de ter estabilidade, de robustez, a gente utiliza muito equipamento Cisco em serviços críticos. Okay? A segunda questão, qual que é a função do profissional de redes, né? Você já imaginou o mundo de hoje sem rede, né? É quase inconcebível, né? Não, você não consegue fazer nenhuma transação eletrônica, você não consegue assistir a aula, né? Você consegue mandar um e-mail, se comunicar. É praticamente impossível no mundo moderno a gente viver sem a rede. A rede se tornou a nossa estrada digital. O profissional de redes é o cara responsável por manter toda essa estrada virtual, digamos assim, toda essa estrada digital funcionando, né? Só que não basta manter ela funcionando. Tem que estar funcionando e com o melhor desempenho possível, né? Não sei se você tem filho, filha, mas a minha filha tem um iPad e ai, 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 quando a rede está lenta, ou seja, quando a internet está lenta e ela não consegue assistir os vídeos dela no YouTube, ela fica uma fera. Né? Basta você, e também no seu trabalho você deve ter isso, né? Não basta falar, olha, tá no ar o servidor, tá pingando a internet. Não, ela tem que estar
com o melhor desempenho possível. Então esse é o juramento do profissional de redes. Nós devemos sempre manter a rede funcionando no maior tempo possível, é claro, com o melhor desempenho, ok? Então essa é a nossa função aí. Vale a pena tirar a certificação Cisco? Olha, na minha opinião, é a melhor certificação que você pode estar obtendo aí. Tá? Ela tem um ótimo reconhecimento do mercado. Mas detalhe, né? Não é pelo fato de você ter a certificação que você vai ficar rico, tá? Eu não estou dizendo isso, né? Eu estou dizendo que ela é reconhecida pelo mercado, né? Então ela vai te dar o seu currículo vai ter um brilho maior. Inclusive até algumas empresas quando contratam tem essa exigência. Olha, eu preciso de um profissional com certificação CCNA, ou CCNA Voice, né? Então às vezes até no requisito, no anúncio da vaga, ela já especifica o mínimo que ela quer, né? Então a CCNA hoje ela é muito valiosa, justamente pelo fato da Cisco ter sido pioneira. E como ela foi pioneira, né? Ela é pioneira, todos a seguem, ela é líder no mercado. Então todas as empresas querem seguir a Cisco, querem fazer igual a Cisco. Então, se você tem uma certificação desse fabricante, né? Ela é válida inclusive para os outros. Geralmente quem administra o equipamento Cisco tem os fundamentos para pegar um outro equipamento, sei lá, um Tricom, D-Link, Interaces, e tá administrando tranquilamente, né? Porque a formação Cisco, ela tem o fundamento dela, né? É muito enraizada nos conceitos da rede. É claro que tem, a gente vai ver configuração do iOS, que é bem particular do fabricante, mas a base são os fundamentos de rede mesmo, né? Isso aí é válido independente do fabricante. Você porta, né? Você tem a portabilidade de levar para qualquer outro fabricante, né? Inclusive até alguns fabricantes têm um incentivo. Se você tem a CCNA, por exemplo, você faz uma prova. Alguns fabricantes já têm um reconhecimento pro produto dele. Então, se você é CCNA, então já você automaticamente já é certificado no produto dele. Ou você faz um treinamento, uma pequena prova apenas de balizamento, digamos assim, e aí você já é certificado nesse fabricante. Basta tendo a CCNA. Outro ponto bastante interessante, mas aí é mais para quem trabalha com integração Cisco, ou seja, quem é parceiro Cisco na venda de equipamentos, na venda de soluções. Essas empresas, elas contratam gente certificada. Por quê? Ela tendo gente certificada no seu quadro de funcionários, ela consegue descontos na compra dos equipamentos. E até mesmo prioridade, né? Às vezes ela precisa importar um equipamento e pelo fato dela ter um relacionamento Gold, Silver, Platinum, ela consegue trazer um equipamento da Cisco com mais rapidez, né? Às vezes o tempo de entrega é um requisito do projeto, ela traz com mais rapidez. Caso ela não tenha, né, esse status de relacionamento com a Cisco. Então, quanto mais profissional certificado ela contrata, mais desconto em equipamentos ela tem e melhor o relacionamento dela com a Cisco, melhor o status dela com a Cisco. Desculpa, beber um pouquinho d'água que a garganta tá seca. A trilha, a validade, né? Essa é outra dúvida que as pessoas têm. A certificação, ela é válida nas as certificações mais comuns, né? Elas são válidas por 3 anos. Então, 3 anos você tem aí, caso você passe, por exemplo, na CCENT, você tem 3 anos, né? Ela tem validade de 3 anos. Antes de expirar a certificação, né? Você pode, como é que você faz para renovar? Você pode refazer a mesma prova, né? Então vamos supor que você passou na CCENT. Se você quiser renovar, continuar na CCENT, se você renova, só faz a mesma prova e por mais 3 anos você continua tendo a mesma certificação. Ou a Cisco faz um negócio muito bacana, ela te incentiva a estudar. Você pode fazer uma prova de nível superior, né? Então no caso você começou com CCENT. A próxima prova, caso você siga essa carreira de mais clássica de routing switch,
A próxima prova seria a ICNDD2. Passando nessa prova ICNDD2, você obtém a certificação CCNA e automaticamente renova a sua CCENT, né, por mais 3 anos. Ok? Então é muito bacana isso, né? Ela sempre te incentiva a estudar. Então você é CCNA e está chegando o prazo de 3 anos, vai expirar a sua certificação. O que que você pode fazer? Renovar a CCNA, fazer uma prova a composite, né? Que é a prova CCNA composite. Aí você renova ela por mais 3 anos. Ou você faz uma prova de nível superior, por exemplo, uma prova do CCNP. E aí você renova por mais 3 anos a sua CCNA, a sua CCENT, né? Ou seja, uma prova de nível mais superior renova todas as outras, né? De nível abaixo dela, né? Ou também de nível equivalente. Caso você passe no CCNA Security, por exemplo, você renova a sua CCNA e renova a sua CCENT, né? É muito bacana esse sistema dele de incentivo à prova, ok? Hey, nossa, vocês não viram, mas o meu computador travou de uma maneira incrível, assim, né? Bom, eu não edito o vídeo, não. Eu mando ver pra gente não perder a naturalidade. Bom, volto retornando o que a gente tava falando, né? Na sessão anterior. Voltar aqui. A gente tava falando da trilha, que a cada 3 anos, né? Renova sua certificação. Uma certificação de nível superior renova todas as anteriores. A exceção à regra são os mosca brancas aqui, os CCIS, né? Onde a cada 2 anos eles têm que provar o seu conhecimento, ok? Onde obtenho mais informações das provas, né? www.cisco.com/gol/certifications. Gostaram da pronúncia? Barra certifications, ok? Tá bom? Lá vocês vão ter mais informações sobre a prova, né? O que cai, os tópicos, até mesmo um tipo de exame prático, assim, um exemplinho de como é o exame, né? Vocês podem acessar lá e fazer esse teste aí. Ok? Outra pergunta, mas o que mudou, né? Porque essa aula já visa a versão 2.0 do ICND1, ICND2, CCNA. Opa, desculpa. O que mudou da versão 1.1 para a versão 1.2? No geral, então, a prova de ICND1 trouxe conteúdos antes só cobrados lá no ICND2, como OSPF, IPv6, VLSM, ACLs, né? NAT, até mesmo conceitos mais profundos de vilãs mesmo, né? O trunk, como é que eu faço tudo isso, né? Ou seja, ela trouxe conceitos antes só cobrados no ICND2. E ela acabou removendo algumas coisas, por exemplo, o protocolo de roteamento RIP, tchau, tchau, né? Porque veio o OSPF. Hoje em dia pouca gente usa RIP, né? Então, o OSPF é um dos protocolos mais usados. Então, por que não a gente não cobrar no ICND1, né? Tchau, tchau também o SDM, que é a interface gráfica que foi descontinuada pela Cisco. Não tem por que mais ficar cobrando isso. E também ela não cobra nenhum tipo de interface gráfica. Ela quer que o cabra seja bom em command line interface, seja muito bom em comandos, né? Também a parte de Wi-Fi, WAN, saiu, né? Por quê? Justamente existe uma CCNA, uma certificação CCNA Wireless, onde eu vou arrancar o couro do sujeito. Para que eu vou cobrar agora, né? E a parte de WAN eles deixaram para o ICND2, que é a próxima prova. Ok? Então, no geral, ela trouxe conceitos do ICND2 e acabou removendo outros, né? Então teve muito. Ah, IPv6 também, não posso esquecer disso, né? Ou seja, vai te cobrar mais conceitos de IPv6, VLSM, ou seja, vai ser mais rigorosa na camada de rede aí, tá? Por quê? Porque agora o ICND1, vamos voltar aqui, ó, o ICND1 ele está sendo base. Ele está sendo base para todas as demais certificações, né? Se você passa na prova ICND1, você tem a certificação CCENT, né? E vamos supor que você queira seguir a carreira de voz.
Você passa na ICL1, depois você só vai fazer a prova CCNA Voz. Pronto, já obteve a certificação em voz CCNA. Ou se você deseja seguir a carreira de wireless ou security, né? Basta fazer a ICND1. Então, como é a ICND1 é a base para todas as outras, ela tem que cobrar muito mais agora, né? Então tá mais parrudona a prova aí. E a ICND2? A ICND2 ela te cobra o seguinte, ó, não basta você ter os conceitos, saber explicar os fundamentos. Eu quero saber se você, quando pega uma rede que já está configurada, se você sabe entender o que está acontecendo, dar suporte e até mesmo propor alterações, né? Ou seja, foco em troubleshooting, né? Se você sabe resolver problemas, é um bom resolvedor de problemas. Outra parte forte que ela trouxe do CCNP, né? A parte de Ether Channel, né? Antes nunca cobrada no ICND2. Vem lá do CCNP Switching, tá? Outra coisa também, o SPF geralmente era cobrado single, uma área simples. Agora é multi-área o SPF. E o SPF versão 3 também está sendo cobrado aqui. Outro ponto, a parte de gerenciamento, SNMP, syslog, NTP, né? SNMP para você colher informações do seu dispositivo, né? Processamento, memória, consumo de banda e tudo mais. Syslog, né? Ou seja, o roteador sempre tem algo a dizer. E através dos logs, através do syslog, que ele vai te informar. NTP para ver se tá a parte de hora. Tem que estar tá sempre sincronizadinho aqui, tá? Matchflow, análise do tráfego, do que está sendo passado, quem que está utilizando o que na sua rede, tá? Bom, frame relay, eu achava que ia sair, né? Porque tá pouca utilização, né? Mas o frame relay continua, né? E também a MPLS está sendo cobrado um pouco. Aqui tá errado o slide. Está sendo cobrado um pouco de MPLS, sim, na prova de CND2, tá? Outra dica bastante. Outra dica não, outra dúvida bastante importante. Cheers! Como se preparar para a prova, né? Bom, a palavra-chave, não só para a prova, mas para sua vida profissional aqui. Deixa eu ativar minha canetinha, né? Eu tô usando pouco ela. Eita, cadê? Canetinha, vem cá. Aí. Planejamento, primeiramente, você planejar. É a chave de tudo, inclusive para sua carreira. O que que você quer ser daqui a 5 anos? Qual cargo você quer ter na sua empresa daqui a 5 anos? Planeje, né? E principalmente faça o controle desse seu planejamento, né? Daqui a 5 anos eu sou técnico, daqui a 5 anos quero ser analista. O que que eu preciso fazer para chegar nesse cargo? Bom, eu tô desvirtuando a coisa. Aqui é como se preparar para a prova. Então faça um planejamento para você passar na prova. Né? Então, planejar é organizar a sua vida, né? Bom, quanto tempo eu posso estudar para me preparar para a prova? Será que eu posso estudar todos os domingos? Será que eu posso estudar 1 hora todo dia da semana? Enfim, você vai chegar na sua conclusão e vai reservar esse horário para estudar. Definiu esse horário? Estude, né? Ou seja, tenha uma disciplina, né? Seja comprometido, né? Tá bom? O outro ponto é conhecer o que vai ser cobrado na prova. Acessa lá, cisco.com/go/certifications, tá? Acessa lá, vê o que vai ser cobrado. Se você não sabe, se você não está dominando o que vai ser cobrado, você vai ser pego de surpresa, tá? Outra dica, praticar, praticar, tá? Ah, como é que eu posso praticar? Tem o GNS3, é um emulador do iOS, tá? O GNS3, ele é gratuito. O iOS não, tá? Mas o GNS3, ele é gratuito, tá? Você pode também praticar com equipamentos reais, eBay, Mercado Livre. É possível você estar tá comprando alguns equipamentos aí, tá? Ou também o Packet Tracer, é um simulador. Ele é um pouco diferente do GNS3. O Packet Tracer, ele é um simulador. Ou seja, ele tenta simular o comportamento do iOS. O GNS3, ele é um emulador. Ele carrega um iOS
averas, de verdade mesmo, tá? Mas o Packet Tracer para formação CCNA, né, ICND1, ICND2, CCNA, é uma ótima ferramenta. Ele tem as suas limitações, é claro, mas é uma ótima ferramenta aí para você tá aprendendo. Outra dica muito importante, tá? Olha, bom, feito o planejamento, defina a data da prova, tá? Vai lá, marca a data desta bendita prova. Por quê? O seu cérebro, né? Eu tenho muitos alunos que falam assim: ah, professor, um dia, quando eu estiver pronto, eu vou marcar a prova. Um dia eu faço a prova. Ah, ano que vem eu faço a prova, né? Qualquer dia eu faço a prova. Quando eu estiver preparado, eu faço a prova. Isso aí o seu cérebro não entende. Isso aí não existe para o seu cérebro. Um dia não existe no seu cérebro. O seu cérebro, ele entende quando você marcar, por exemplo, dia 23 de setembro, sei lá, eu vou fazer de 2013, né? Eu tô no ano de 2013 aqui. Eu vou fazer a prova. Muda completamente o seu jeito de pensar. O seu cérebro, ele dá uma chaveada ali: olha, eu preciso fazer a prova nesse dia. Muda completamente o seu comprometimento. Então, marque o dia da sua prova. Bom, vamos supor, você fez um belo planejamento, está comprometido, né? Foi definida a data da prova, mas por algum, sei lá, por alguma emergência, aconteceu alguma coisa aí na sua vida. Você viu que a data da prova está chegando, mas você ainda não está preparado, ou seja, você não ainda concluiu os seus estudos. Você pode ir no site da VUE, né? A VUE é o órgão responsável que aplica as provas, e pode estar alterando sem nenhum custo essa data da prova. Então você viu pelos, mas isso tem que ser feito, não pode ser no dia da prova. Eu acho que o mínimo são 2 dias antes, tá? Para você estar alterando a data da prova. Não adianta chegar no dia 23 de setembro e falar: ah, eu quero mudar agora a data da prova. Já era, já está confirmada. Então, sei lá, dia 20, ou até melhor, né, um mês antes. Puxa, ó, pelo seu planejamento você vai perceber se vai dar para estudar ou não. Se percebeu que não dá, vai no site da VUE ou vai no centro autorizado e altera a data desta prova. Então, pô, pelo meu planejamento não vai dar, então vou jogar lá pro dia, sei lá, cadê? 10 de outubro, por exemplo. Ok? Você consegue estar alterando sem nenhum custo a data da prova, tá? Mas marque a data da prova, que o seu cérebro, ele muda o comportamento. Você fica comprometido com esse evento. Outro ponto, ensine, tá? A melhor forma de você aprender é ensinar, né? Ensine. Bom, pô, Ricardo, eu tenho vergonha de explicar para outra pessoa, eu não sou bom em falar em público. Então, o que que você faz? Ensina pro cachorrinho, né? Ensina pro seu animal de estimação. Ah, mas eu não tenho cachorrinho. Pô, ensina para você mesmo. Vai lá na frente do espelho, olha nos olhos e explica, né? Ó, eu vou explicar para mim mesmo. Cidadão, é o seguinte: camada óssea, assim, assado, assim, são 7 camadas. iOS é o Internet Operation Network, né? Comece a explicar para você mesmo, mas explique. A melhor forma de você aprender, tá, é você estar ensinando ou explicando para outra pessoa, até mesmo para você mesmo. Isso vai te ajudar muito no seu aprendizado, tá bom? Bom, então, com esse tópico aqui, a gente finaliza a primeira aula. Te espero na segunda. Espero que você tenha gostado. Muito obrigado por ter assistido o vídeo e até a próxima. Um beijo do coração.